Bem-vindo ao filme Por Luiz Gama, A História em Dois Séculos, ou Branquitude Brasileira. Branquitude, porque o meu nome é Branca. Era para eu me chamar Bianca, em italiano, mas papai, que era neto de português, não deixou. Eu, Branca, vou apresentar o meu Brasil. Vem comigo! Esse prédio fez 100 anos. Ele foi inaugurado em 1922 para a Exposição Internacional, ou Universal, como se dizia na época, Exposição do Centenário da Independência do Brasil. Se a gente fizer as contas, 100 anos depois de 1822, ou seja, quando a gente comemorou o nosso nascimento, o nascimento do Império do Brasil. E em 7 de setembro de 2022, completamos 200 anos, dois séculos de independência. Esse aqui é Lúcio de Mendonça. Tá todo mundo aqui na academia. Vai guardando os nomes. Lúcio de Mendonça dá nome à biblioteca, que é linda. Falta aqui realmente uma representatividade, né, do indígena, né, e do negro, e nos traz essa questão, né, da independência, se aconteceu de fato e se somos verdadeiramente independentes até hoje. Né. Muito interessante, emocionante, né, e bem ilustrativo. Né. Essa independência aconteceu de fato, né? Mas e os índios? E os pretos? Tem sempre uma pergunta assim. Eu tô falando de 200 anos de história oficial. Antes, a gente não era um país independente. Antes disso, a gente já era Brasil, mas era colônia. E antes de ser colônia, nem Brasil era, não tinha nem nome. Era uma terra de índio. Olha que lindo esse lugar. Cais do Valongo é o nome. Antes disso, era o Cais da Imperatriz. Olha que lindo o brasão do Império Brasileiro. Sobreviveu.
Ou seja, o Brasil sempre foi colonizado e continua. E não ressignificam isso, não trazem, né, essas informações que a gente tem, né, de todo o movimento negro, de todos os abolicionistas, para que chegássemos até aqui. É como eu falei, em vez daquele monumento ali, poderia estar aqui peças, né, africanas, né, para que esse povo nunca, jamais, em momento algum, como eu falei, seja esquecido. A memória tem que, né, que vir à tona. A gente não pode negar a história. Pra que mexer no que já passou? Pra que, gente? Só pra trazer dor? A gente tá precisando de mais amor. E a gente nasce com Deus nos abençoando. A nossa fé sempre foi muito importante. Em nome da Santíssima Trindade, título 1. Em nome, né, do divino, né? É. Da Igreja Católica, né? Que apoiou a escravidão. É. Como sabemos, a gente sabe que tem documentos até hoje que comprovam, né, que a própria Igreja Católica era contra a libertação de pessoas escravizadas, contra a abolição. Ela fazia comércio, né, de pessoas negras. Ela fazia leilões de escravos. A nossa sorte teria sido outra, se a própria Igreja tivesse tido um gesto, no mínimo generoso, no mínimo fraterno, cristão, de fato, como deveria ser. Do Império do Brasil, seu território, governo, dinastia e religião. Artigo 1. O Império do Brasil é a associação política de todos os cidadãos brasileiros. Eles formam uma nação livre, olha isso, livre e independente, que não admite com qualquer outro laço algum de união ou federação que se oponha à sua independência. Não admite, olha que ironia, né? O seu território é dividido em províncias na forma e que atualmente se acha, as quais poderão ser subdivididas como pedir o bem do Estado. Artigo 3. O seu governo é monárquico, hereditário, constitucional e representativo. É mesmo? Foi mesmo? Continua? A dinastia imperante é a do senhor Dom Pedro I, atual imperador e defensor perpétuo do Brasil. A religião católica apostólica romana continuará a ser a religião do império. Todas as outras religiões serão permitidas com seu culto doméstico ou particular em casas para isso destinadas, sem forma alguma exterior do templo. É muito radical, né? Isso aqui é a intolerância religiosa que se vive hoje. Bom, cada um com seu cada qual e cada qual com a sua dor. Quando nasce o Brasil, junto com ele nasce o brasileiro, que é um povo lindo, animado. Título 2 dos cidadãos brasileiros, artigo 6, são cidadãos brasileiros os que no Brasil tiverem nascido, que sejam ingênuos ou libertos, ainda que o pai seja estrangeiro, uma vez que este não resida por serviço de sua nação. Quer dizer, a liberdade é determinante para se tornar brasileiro, um povo brasileiro, um cidadão brasileiro. Temos que questionar isso, né? Temos que criticar isso. Quando a gente fala que a cada 23 minutos um jovem negro no Brasil é assassinado, isso é doloroso. Quando a gente pensa que a população carcerária brasileira, e não à toa, né, em função desse próprio racismo, em sua maioria, essa população carcerária, ela é composta de pessoas com cores pretas, mestiças. Quando a gente pensa que
O negro no Brasil, ele não é igualmente remunerado. É consequência histórica, né, de um sistema escravocrata, né, que infelizmente na sua época era dentro de uma legalidade, né, era dentro de uma lei, né? Apesar de que, por exemplo, me lembro, por exemplo, de Luiz Gama, quando ele ressuscita, né, a lei de 1831, né, que proíbe o tráfico de escravos no Brasil, de pessoas escravizadas no Brasil. No entanto, essa lei, como tantas outras até hoje, são ignoradas, intencionalmente ignoradas. Então, Luiz Gama ressuscita essa lei, né, e liberta, inclusive gratuitamente, para mais de 500 escravos. Já foi comprovado até que é muito, muito, muito mais de 500 escravos que ele, né, liberta ao ressuscitar essa lei. Mas até hoje, essa escravidão, ela continua aí, né, presente, né? Quando a gente fala que o povo preto é protagonista no sentido da construção deste país, das riquezas deste país, e esse país só é o que é hoje por conta da mão escrava, a gente vê que está longe de se conseguir um nível de igualdade e de protagonismo. Luiz Gama, no jornal Radical Paulistano, em 24 de maio de 1869. Não sou eu graduado em jurisprudência e jamais frequentei academias. Ouso, porém, pensar que, para saber alguma coisa de direito, não é preciso ser ou ter sido acadêmico. Além de que, eu sou escrupuloso e não costumo intrometer-me de abelhudo em questões jurídicas sem que haja feito prévio estudo de seus fundamentos. Jornalista abusado, mas tinha humor. Olha o obelisco da Imperatriz de novo, pairando lá no alto. Lembra do Lúcio de Mendonça, do quadro da biblioteca? Luiz Gama mandou uma carta para ele. É nessa carta que ele conta tudo o que a gente sabe da vida dele. Carta de Luiz Gama a Lúcio de Mendonça. São Paulo, 25 de julho de 1880. Meu caro Lúcio, recebi o teu cartão com a data de 28 de pretérito. Nasci na cidade de Salvador, capital da província da Bahia, em um sobrado da Rua do Bangala, formando o ângulo interno em a quebrada logo à direita de quem parte do adro da Palma, na freguesia de Santana, a 21 de junho de 1830, pelas 7 horas da manhã, e fui batizado aos 8 anos depois na Igreja Matriz do Sacramento da cidade de Itaparica. Sou filho natural de uma negra africana livre da Costa Mina, Nagô de Nação, de nome Luísa Maim, pagã, que sempre recusou o batismo e a doutrina cristã. Minha mãe era de baixa estatura, magra, bonita. A cor era de um preto retinto e sem lustro. Tinha os dentes alvíssimos como a neve. Era muito altiva, geniosa, insofrida e vingativa. Dava-se ao comércio. Era quitandeira muito laboriosa e mais de uma vez na Bahia foi presa como suspeita de envolver-se em planos de insurreições de escravos que não tiveram efeito. Era dotada de atividade. Em 1837, depois da Revolução do Dr. Sabino, na Bahia, veio ela ao Rio de Janeiro e nunca mais voltou. Certamente, né, o Luiz Gama esteve por aqui, por essas ruas, aqui no caso do Valongo mesmo, em toda a pequena África, procurando a mãe dele. Por três vezes, ele morava em São Paulo, como sabemos, por três vezes, ele deixa isso escrito em cartas biográficas, essa luta abolicionista dele e as tentativas de encontrar a mãe Luísa Maim aqui no Rio de Janeiro, na pequena África, e que, conforme ele mesmo diz, não a encontrou, né? Ela foi... Sumiram com ela, apagaram,
como apagam Luísas Mains da vida, como apagam Marielles da vida, que eu quero dizer. Procurei aí em 1847, em 1856, em 1861, na corte, sem que a pudesse encontrar. Em 1862, soube por uns pretos minas que a conheciam e que deram-me sinais certos que ela, acompanhada de malungos desordeiros em uma casa de Da Fortuna, em 1838, fora posta em prisão. E que tanto ela como seus companheiros desapareceram. Na verdade, ninguém sabe se isso é verdade. O obelisco da Imperatriz, realmente, vamos combinar? É lindo! Meu pai, eu não ouso afirmar que fosse branco, porque tais afirmativas neste país constituem grave perigo perante a verdade, no que concerne a melindrosa presunção das cores humanas. Era fidalgo e pertencia a uma das principais famílias da Bahia de origem portuguesa. Devo poupar à infeliz memória dele uma injúria dolorosa e o faço ocultando seu nome. Ele foi rico e, nesse tempo, muito extremoso para mim. Criou-me em seus braços. Foi revolucionário em 1837. Era apaixonado pela diversão da pesca e da caça, muito apreciador de bons cavalos, jogava bem as armas e muito melhor ainda o baralho. Amava as súcias e os divertimentos. Esbanjou uma boa herança, obtida por uma tia em 1836 e reduzido à pobreza extrema, a 10 de novembro de 1840, vendeu-me. Vendeu-me como seu escravo, a bordo do Patacho Saraiva. Remetido para o Rio de Janeiro, neste mesmo navio, dias depois que partiu carregado de escravos, fui, como muitos outros, para a casa de um carieiro português de nome Vieira. Debré era um artista francês. Veio numa missão francesa ao Brasil, para nos pintar e contar ao povo da Europa como a gente era. Olha que riqueza! Até a criança usando colar de pérola. E dois homens ali atrás parados sem fazer nada. Só as mulheres fazendo alguma coisa. Uma abanando, de brinco e tudo. E a outra dando comida para a criança. Elas deviam se ajudar. Criança fofa, com a cabeça redondinha. É um retrato de uma época, né? É um retrato de hoje. Sabe o que eu penso? Eu vejo pessoas que moram em comunidades, né? Ainda com uma precariedade sanitária, sem recursos, de fato, excluídas. É um retrato de um Brasil de hoje. As pinturas do Debré são tão conhecidas que até hoje a gente usa, até para estampar roupa. E roupa boa! É uma homenagem linda que fizeram aos negros. Eu usaria. O ideal é que teria que fosse feito de uma forma crítica, né? Dentro, por exemplo, de um... Escutar aqui, um desfile, um manifesto, cujo tema fosse o combate ao preconceito racial, o combate ao racismo. Aí sim, né? Mas sem contextualizar nesse aspecto, é fazer perpetuar, né? O que aconteceu aqui na época da escravidão? Que povo foi esse que construiu essa nação e que até hoje não tem o seu devido valor, né? Sabemos que somos para mais de 60% de povo preto, mestiço no Brasil, protagonista dessa história, e não são representados, não são aceitos como tais, como protagonistas. E uma curiosidade também é que quando
Esse espaço, o Cais do Valongo, foi tombado no dia da homenagem, né, que houve uma festa aqui nesse espaço. Eu vim caracterizado de Luiz Gama e fiz aqui, né, num palco montado, trechos do espetáculo Luiz Gama, interpretando, falando frases que correspondem às cartas biográficas do próprio Luiz Gama que ele deixou, a artigos, né, dele nos jornais em defesa, né, da causa abolicionista. Foi muito emblemático, foi simbólico aquele dia. E para mim, para nós então, que faço o Luiz Gama, foi um momento histórico, significativo. Isso representa muito para a gente. Eu entendi que eu precisava estar aqui. Eu me ofereci para participar dessa cerimônia e assim eu fiz. E é isso. É uma pintura linda, do grande pintor brasileiro Pedro Américo. O que eu gosto nessa pintura é a cor do céu. Os anjos salvadores provavelmente mostrando os desejos de Deus, que eu tenho certeza é ver todo mundo livre. Embaixo, esse mais escurinho de asa, a gente imagina que é o demônio derrotado. E de cima, vindo a luz. A abolição foi em 1888. Quem assinou a Lei Áurea? Se foi a lápis, eu não sei. Quem assinou foi a Princesa Isabel. Foi ela quem libertou os escravos. E que contraditório, né? Porque a gente sabe muito bem que ela foi levada, não tinha outra forma a não ser, né, assinar a Lei Áurea, né? E a gente sabe muito bem que aconteceram muitos movimentos, revoltas escravas no Brasil, em Salvador. A própria mãe do Luiz Gama, a Luísa Maim, né? Sim. Essa líder abolicionista de revoltas escravas na Bahia, como a Revolta dos Malês, por exemplo, o próprio Luiz Gama e tantos outros, né, abolicionistas, né? O Luiz Gama tem uma história muito incrível, a gente sabe hoje disso. Nessa luta pela abolição, dedicou a vida dele em função disso, né? E tinha muitos companheiros, colaboradores nessa luta abolicionista, né? E esse quadro aqui realmente é uma contradição absoluta. A gente vê aqui os negros, inclusive numa situação inferior aqui no quadro, a gente fazendo essa leitura aqui, visualmente eles estão aqui num plano, né, inferior, né? Se queremos, né, glorificar, exaltar essa libertação, esses negros tinham que estar em cima, não embaixo, na superfície. Academia Brasileira de Letras, onde vivem os imortais. Fundada por Machado de Assis, que agora cismaram que é preto. Sendo que tá todo mundo vendo, né? Eu duvido que alguém ia pintar um preto de branco. É óbvio que ele era branco. Pra que alguém ia pintar o homem de branco? Isso não existe. De serviço, né? A história do Brasil, a cultura brasileira, né? A contribuição, né, desse povo indígena, africano, né? E a gente sabe que existiam intelectuais que também, né, escreviam, tiveram a sua importância, né? Ferreira de Menezes, por exemplo, que era um dos amigos, né, do Luiz Gama, também escrevia. E cadê essas pessoas, né? Então, isso aqui são dois recortes de jornais que recentemente, há poucos meses atrás, eu emoldurei, usando até uma moldura antiga que eu tinha em casa, reutilizei, dá para ver que não é novinha. E aqui tem aqui escrito nesse aqui, sugestão do DEL para texto teatral a partir das informações anexas.
anexas a essas anotações. Isso aqui estava grampeado a essa anotação maior aqui. Isso aqui é a minha letra, são anotações, eu sugerindo, eu sugeri isso em 1993, que escrevêssemos, que a gente escrevesse, fizéssemos projeto sobre a vida desse herói que eu tenho, a gente fala sempre, eu tenho falado muito. Somente em 2015 a gente foi fazer o espetáculo, até sob uma sugestão de um grande amigo meu, Dr. Humberto Adame, que é presidente da Comissão Nacional da Verdade da Escravidão Negra no Brasil. Ele sugeriu que eu escrevesse o texto e eu pedi muita ajuda do Ricardo na dramaturgia e juntos escrevemos. E não paramos mais, estamos aqui no ano de 2022, né, para situar bem, né? Com esse espetáculo há 7 anos, contando a história de Luiz Gama, esse herói nacional, preto, invisibilizado, maior advogado de pessoas escravizadas no Brasil, né, patrono da abolição e herói da pátria, né, que tem uma história fantástica, contundente, exemplar, né, de um verdadeiro herói brasileiro, né, que nasceu em plena época da escravidão negra no Brasil. Nasceu em 1830, faleceu em 1882, com 52 anos de idade. A vida dele inteira foi, né, pela abolição, dedicou a sua vida em função da abolição e não viu essa abolição acontecer. Ele faleceu 6 anos antes da abolição, foi em 88, né, a abolição, e ele faleceu em 1882, 6 anos antes, né. E também não viu a República acontecer, que ele também foi um dos precursores, isso é importante falar, da República no Brasil, e não viu essa República acontecer, e tinha tese, defesa e defesas, né, pela implementação da República, e não viu isso acontecer. Então, a gente não somente conta a história e a importância dele, né, pela abolição, pela igualdade de direitos no Brasil, pela justiça, mas a gente contextualiza, traz para hoje, né, contando fatos no Brasil e no mundo, né, que comprovam, né, que a luta dele é necessária, permanente. Aí entra todos esses fatos, né, do racismo presente, né, na nossa sociedade, esse racismo estrutural, sistêmico, né, que está aí, que a gente precisa combater. A gente prova que a luta dele é necessária, é fundamental, é permanente. Aí entra George Floyd, aí entram todos os apagamentos, né, dessas pessoas que lutam através do combate ao racismo, como Marielle Franco, né, e tantos outros, né. E a cada momento a gente atualiza o espetáculo, porque a cada momento esse racismo ele acontece de uma forma cruel, né? Morei anos em Brasília. Quando eu cheguei no Rio, vim em Ipanema, na casa de uma parente do Ricardo Torres, que inclusive é diretor do espetáculo Luiz Gama, ele é branco. E aí ele foi subir no elevador e eu falei, não, eu vou ali ainda, vou comprar alguma coisa, não me lembro o quê, daqui a pouco eu volto. Quando eu voltei, ele já tinha subido, quando eu voltei, o porteiro interfonou para lá, para a casa da tia dele, que ele estava já visitando, e perguntou, tem um rapaz aqui, ele vai subir pelo elevador de serviço social. Era outra época. Isso foi ontem, porque 25 anos atrás, 30 anos, estou no Rio há 30 anos, e o pior é que isso acontece nesse momento que a gente está aqui, falando sobre isso. Quando eu comecei a fazer teatro aos 11 anos de idade, o meu irmão falou, para que você vai fazer teatro? Isso não dá futuro nenhum. E depois tem outra. Você é negro, o único ator negro no Brasil que deu certo na época, na cabeça dele, que tinha outros, o próprio Milton Gonçalves, que já era um sucesso. É o grande Otelo. Aí eu enfrentei, falei, não, qual o problema? Se ele pode, eu também posso, por que não? Ele falou, isso é vocação. Eu falei, é vocação, que vocação, que nada. Eu falei, mas você vai ver. Eu não parei. Eu sou, digamos assim, apenas um exemplo, né, do que é esse brasileiro, do que é esse Brasil. É um reflexo, né, do povo brasileiro e tudo que ele representa, né, e quando se trata então da questão racial, de casamentos, né, interracial, né, isso tem um significado, né. Como eu tenho falado, realmente, assim, eu sou um homem negro, né,
pai negro, mãe branca, que na verdade não é totalmente branca, é filha de um branco português com com características indígenas. A minha, para ter uma ideia, minha bisavó também veio de uma origem indígena, ainda tem esse dado aí, mas que através da educação, né, como você falou aí, a gente se transforma, né, e, tal qual, da mesma forma como foi com o Luiz Gama e tantos outros, tantas outras pessoas, através da educação a gente consegue, né, galgar, reverter, criar, reescrever a nossa própria história, né? E a minha educação vai muito também em função da arte, né, do teatro, né? Uhum. E aí inclui também a minha personalidade, a minha forma de ser, né, que eu sempre fui muito inconformado com qualquer tipo de injustiça, né? E quando se trata, por exemplo, estou jogando coisas, né, com relação à questão da escravidão, isso bateu sempre muito forte em mim. Adolescente me veio a questão do teatro na minha vida, né, que me transformou, que me revoluciona, né, e culmina também com toda essa minha luta, né, ao longo da minha vida pessoal e carreira de ator, né, com trabalhos voltados, né, para essa temática do racismo, né, de combate ao racismo, né, combina mais ainda com Luiz Gama, e toda uma luta, né, e vem essa identificação com esse personagem, o Luiz Gama, que assim como tantas pessoas no Brasil e no mundo também, passam por situações de autorreparação, né? Como Luiz Gama aconteceu, de ser alfabetizado, né? E eu, através da minha da escolaridade, através do teatro, me liberto também, né? E atravessa todo esse Brasil, essas pessoas brasileiras, que especialmente as pessoas negras, né, que não tiveram e não têm, né, as oportunidades. Quando eu cheguei no Rio, tinha já feito as duas faculdades de teatro. Eu sabia que meu limite não era aquilo. Eu sabia que eu podia fazer outros personagens, porque no teatro eu já tinha feito um monte também. Já tinha uma carreira grande de teatro. O próprio Ricardo Torres, que é diretor do espetáculo Luiz Gama, quando ele me viu na Chica da Silva, mas isso, para eu chegar na novela, eu fiz vários cursos de interpretação. Fiz com o Wolf Maia, com Atílio Ricó, com a Jacques Camasso, com a Tizuki Amazaki. Me preparei, isso depois de ter feito a faculdade de teatro lá em Brasília. No curso de interpretação eu fui aluno da... Tive a felicidade, o privilégio de ter sido aluno da Dulcina de Moraes. A Fernanda Montenegro fala isso e é real. A Dulcina foi a figura mais importante do teatro no século passado, no século XX. Né, a importância dela fundamental, né, na toda a história do teatro, que se construiu naquela época, e inclusive com relação às leis trabalhistas, legalização da função, da profissão de ator. Ela foi uma das pioneiras nesse sentido de luta pela regulamentação da carreira do ator no Brasil. Ela tirou, por exemplo, o ponto do teatro, né, ela lutou por um dia de folga, que as segundas-feiras, né, sabe-se disso, agora não, que mudou muito. Segundas-feiras os atores descansam, porque os atores trabalhavam de segunda a segunda, não tinha descanso. Então tem um dia de folga. Né? Isso são conquistas. Essa mulher teve uma importância muito grande, além de repertório que ela trouxe para o Brasil, companhia, ela e o marido dela. Enfim, estou falando demais isso, mas acho que é importante deixar esse registro também, por conta da Dulcina de Moraes, a importância dela no teatro brasileiro. Mas, assim, eu não tive essa preocupação, porque, sabe, o conhecimento é tudo, né? Nos dá poder. Eu sabia que eu podia fazer outros tipos de personagens e não tem sido diferente. Eu tenho feito, dali eu fiz a segunda novela, que foi em Mandacaru, na própria Manchete, um cangaceiro, depois o Crave a Rosa na Rede Globo, um dandy, um cara que estudou na Sorbonne, em Paris, entendeu? E aí, e assim sucessivamente, até chegar aqui nesse personagem no teatro, que é Luiz Gama, né? Olha que fofa a família do Del. Uma família bonitinha. A minha família era essa mistura, né, de raças, né? Como eu falei, tem o preto, tem o indígena,
o branco, né? Então, eu não dentro da própria família, eu não sentia esse debate, nós não discutíamos. Isso era natural. Essa mistura de cores, essa diversidade de cores, de raças, digamos, era altamente naturalizado. Né? E com relação à política, nenhuma consciência política, porque isso não era debatido. Eu nasci em 1900, aí eu vou revelar a minha idade, mas tudo bem. Eu sou de 1964, um pouco depois. Em plena época da Revolução, não é isso? Né? Em plena época da ditadura, onde tudo era reprimido, né? E a ditadura se estendeu por anos e anos ainda, né, aqui no Brasil. Infelizmente, daí a gente ainda consegue detectar alguns elementos aí, né, da ditadura, mas a gente precisa combater, que isso é um mal terrível, né, assim como a escravidão, jamais precisa ser, não há necessidade nenhuma, pelo contrário, né, isso é um retrocesso civilizatório muito grande. Então eu não tinha consciência nenhuma. Por exemplo, quando eu passeava com minha mãe, eu com meus irmãos, minha mãe, se a gente fazia alguma coisa errada, não, fica quieto que olha, o guarda está passando ali, sabe, os militares. Então não se podia falar, ninguém falava de política, entendeu? Então, como é que eu vou ter consciência se esse assunto era apagado, era proibido, né? Não se falava de política, então não tinha consciência nenhuma política e tinha uma verdadeira aversão à política, assim como muita gente até hoje. Não, é de política eu não discuto, eu não quero saber. Mas a política é inerente à vida. Viver é um ato político, né? Dentro da família, dentro da escola, enfim, dentro da sociedade. E arte, para mim, não, jamais deverá ser desassociada à política, né? Mas essa consciência política, na minha vida, foi ocorrendo aos poucos, né? O próprio Ricardo Torres, diretor de Luiz Gama, Uma Voz pela Liberdade, o espetáculo, ele sempre dizia para mim, e é verdade, outro dia a gente conversando, ele falou isso para a gente, Del não tinha consciência política até durante muito tempo, mas não tem como, eu acho assim, o artista, a arte não pode ser jamais dissociada à política, viver é um ato político, e para mim hoje eu não consigo mais fazer qualquer personagem, trabalhar em qualquer projeto sem pontuar através da minha atitude, do meu comportamento, através da minha interpretação, através da composição, da criação do personagem, um ato político. Por exemplo, eu estou fazendo nesse momento um personagem na novela Mar do Sertão, da Rede Globo, onde eu sou um capataz. Esse capataz é um subalterno. Ele é um funcionário daquela fazenda, né? Mas através da minha interpretação, né? E aí entra a minha consciência cidadã, artística e de ator, né? De trazer através do meu olhar, através da minha atitude corporal, através da minha interpretação, essa política. No momento em que o meu personagem está passando por aquela situação de subalternidade, de serviçal, eu, Del, coloco uma indignação no meu olhar, eu fomento no público, no telespectador, essa reflexão, esse debate. Vejam como é péssimo ser escravizado, porque as pessoas continuam escravizadas hoje no Brasil e no mundo, e elas precisam ter essa consciência de que a liberdade, a abolição, ela deve acontecer sempre. Ninguém é dono de ninguém. Foi isso o tempo em que as pessoas eram tratadas como objeto, entendeu? Então a gente tem que trazer esse debate. É importante trazer essa revolta, essa indignação. Não, jamais eu conseguirei, especialmente depois de estar fazendo Luiz Gama há 7 anos, que luta por isso, que a vida inteira lutou, eu não colocar no meu trabalho essa reflexão política. Essa luta de classe que tem que ter ali, tem que estar estabelecida através do meu olhar, da minha interpretação, da minha respiração. Da alma desse personagem. É isso? Concorda? O Brasil é um país tão lindo, tão verde. Um país de terra fértil, onde tudo que se planta brota. Quando os portugueses chegaram aqui, o Brasil já era lindo assim. Esse prédio era o pavilhão francês do maior evento de 1922, a Exposição do Centenário da Independência do Brasil. Depois da exposição, o governo francês deu de presente o prédio.
Como quase todos os pretos e pessoas, independentemente da cor, né, no Brasil, né, mas em especial as pessoas pretas, elas sempre tiveram pouquíssimas oportunidades na vida, elas galgaram as coisas por conta própria, né? Como eu falei, não existia um movimento de reparação, de ações afirmativas, de inclusão e tudo mais, né? E eu tive assim, em cima disso, tive uma infância muito pobre, né? Na tenra infância, até meus 10 anos de idade, menos um pouco que isso, eu morava em São Luís, numa casa de pau a pique mesmo, de chão batido, sem cimento nenhum, entendeu? E eu não tenho vergonha nenhuma de falar disso, pelo contrário, eu tenho orgulho, porque esse passado, essa minha história, né, solidifica, né, uma trajetória de vida, uma formação enquanto cidadão, enquanto ser pensante, enquanto professor, que eu também sou professor de teatro, enquanto ator, né, enquanto artista, isso me dá material, inclusive, né, para que eu possa construir meus personagens e trazer, mais do que construir personagens, trazer esse debate, essa reflexão, entendeu? Essa necessidade que todos nós devemos ter, todas as pessoas devem ter, precisam ter, de passar por um processo de autorreparação muito grande, né? E eu só vejo o caminho que é realmente através da educação, através do estudo, e no meu caso, além da educação, foi através do teatro. Me lembro que meu primeiro diretor, a primeira viagem que eu fiz aos 15 anos, de São Luís, foi para Fortaleza, e o meu professor, meu primeiro diretor de teatro, ele foi um verdadeiro pai, né, e um verdadeiro professor, nesse sentido de orientar como é que a gente ia se comportar socialmente ali naquela viagem, no lugar onde a gente ia ficar hospedado. Né. Fora isso, todas as peças que eu fiz na época e continuo fazendo, que faz com que a gente tome uma consciência enquanto ser humano, enquanto cidadão, enquanto ser político e enquanto brasileiro, né? Porque a nossa literatura, o nosso teatro é um reflexo do que é esse Brasil. Foi desde quando eu me entendia por gente, até 8 anos de idade, foi quando minha mãe teve o segundo casamento, e aí tudo mudou, né? Porque aí o meu segundo pai, que, né, não era biológico, mas foi através dele que a nossa trajetória, a minha família, economicamente, né, se colocou, ficamos numa situação melhor, bem melhor. Foi até por volta dos 8, 9 anos de idade, né? Morando no subúrbio de São Luís, né? No bairro de Fátima. E já, assim, aí quando minha mãe teve o segundo casamento dela, a casa se transformou, mudou. Já foi a segunda casa. Reformada e tudo, com alvenaria, telha, cimento, entendeu? Depois, aos 18 anos, minha família, já nos anos 80, foi para Brasília. Aí lá, Brasília, o contraste, né, de cenário totalmente oposto, né, do que é São Luís, do que era aquele subúrbio onde eu vivia. Eu morava em apartamento, né, junto com meu irmão e, posteriormente, pouco tempo depois, com o restante da família, minha mãe, minhas irmãs, meus irmãos todos e o meu padrasto, quer dizer, meu segundo pai, né, na Asa Sul. Né, e assim, o oposto do que é o São Luís. Eu sentia falta, por exemplo, de pisar no chão, de ter um quintal, que morar em apartamento você fica enclausurado, né? Em apartamento um ovo para essa quantidade de pessoas da família, né? Capital Federal, anos 80, um contraste muito grande, mas assim, eu amei. Eu amei porque já fazia teatro, aí eu pensei, eu preciso me enturmar com o povo de teatro, né? Mas o contraste visual foi muito grande, foi assustador, porque Brasília é diferente de todo o resto do Brasil, né? Uma cidade planejada, né, por Niemeyer e tal, onde se reunia mais ainda naquela época, pessoas do Brasil inteiro, né, para construírem, né, a capital, que já estava pronta, né, mas eu cheguei lá nos anos 80, né? Mas foi um contraste muito grande, ao mesmo tempo fascinante, né? E quando eu descobri que eu podia fazer, ser aluno da Dulcina, entrar para a faculdade, fui vestibular, passei, e Brasília, para mim, virou um paraíso, né? Porque eu falei, é o prato cheio aqui que eu vou
solidificar, quer dizer, a base, né? Ter a base da minha formação técnica como ator, né? A carteira é o seguinte, quando eu cheguei em Brasília, eu tinha 18 anos, né? Então eu estava terminando o segundo grau. Na verdade, eu fui sempre muito inconformado com os cursos profissionalizantes lá em São Luís. Aí eu saía, eu não acabava. Não acabava os cursos. Aí foi acabar o segundo grau, o curso profissionalizante eu não acabava. Mas aí eu fui acabar o curso profissionalizante. Na verdade, não foi profissionalizante. Em Brasília já foi um supletivo. Eu não tinha idade para fazer supletivo. Mas o diretor da escola disse, tudo bem, você não vai conseguir mesmo fazer acabar o segundo grau. Doce ilusão a dele, né? Porque em 8 meses eu consegui acabar o segundo grau e tal, e entrei para a faculdade do Sina. Mas antes de entrar para a faculdade do Sina, eu procurei emprego e não conseguia. E naquela época os empregos eram assim nos jornais, né? Então era assim, aceita-se somente com experiência. Eu não tinha experiência nenhuma, eu falei, não, eu tenho que achar emprego para trabalhar e ganhar dinheiro, ser independente, e aí não tinha, não conseguia. E aí eu vi um anúncio no jornal para a loja americana para trabalhar na limpeza. Me inscrevi, fiz prova de português e matemática, passei, e aí na hora de contratar, a assistente social me chamou para conversar na sala dela e perguntou, mas senhor, Del, na verdade não, Deolindo, né, porque meu nome é Deolindo Rodrigues Garcês, o senhor vai, já tendo acabado o segundo grau, o senhor vai trabalhar na limpeza? Eu falei, sim, por que não? Até brinquei, eu preciso ter a minha carteira de INPS. Naquela época, a pessoa só tinha direito a ter a carteira do INPS, que é o SUS de hoje, digamos, depois que completasse 18 anos e que tivesse trabalhando, né? E aí eu me inscrevi e fui, aceitei aquele emprego de zelador de limpeza, está aqui, eu trouxe para mostrar. Aqui, ó. Trabalhei durante quase um ano, se não me engano, um ano nas lojas americanas, trabalhando na limpeza. Depois, trabalhei num supermercado chamado Saab, também na limpeza. Eu saí da loja americana para trabalhar nesse supermercado, que era próximo de casa, para economizar o dinheiro da passagem, né, de ônibus. Porque naquela época, inclusive, não tinha passe para trabalhador, assim como não tinha passe para estudante, como hoje tem. Quando eu ia para a escola de ônibus, ainda com 8, 9, 10 anos de idade, não tinha passe estudantil, tinha aquelas roletas e o cobrador, né? A gente passava por debaixo da roleta. Várias e várias vezes, isso é louco, eu mordia o pé do cobrador para ele liberar, dar espaço para eu passar. Incrível, gente, eu falo isso assim, com orgulho disso. Aí que eu falo, a história da autorreparação minha e de milhares de pessoas, eu não sou o único, o meu é apenas um exemplo, né? Aí, se comparado à história de Luiz Gama, não é nada, né? Um homem que foi vendido pelo próprio pai aos 10 anos de idade, na época da escravidão, foi um pai branco português, ele foi vendido pelo próprio pai como escravo. Para ele, pai, que tal uma dívida de jogo, e aos 17 anos de idade ele aprende a ler e escrever, e em 4 anos ele se torna um profundo conhecedor da área do direito, da justiça, da lei, e devora todos os livros que encontra nessa área e se torna quem foi. A minha história e de tantas outras pessoas não é nada perto do que foi a história de Luiz Gama. Aí também essa identificação plena com esse homem. É legal falar isso, né? Do Luiz Gama, do Del, do brasileiro de Luiz Gama e de tantos outras pessoas, heróis, heroínas, né? E aí você ganhava aqui 26.200 cruzeiros. Cruzeiros, viu? Cruzeiros, gente. Isso é do século passado, né? Mas foi ontem, a gente tem que registrar isso, porque nós não estamos tão distantes do século. Estamos um pouco distantes do século passado. É importante ressaltar isso, né? Quando eu me lembro, por exemplo, que a minha primeira novela foi em 1996, foi no século passado. Mas não tem tanto tempo, foi ontem. Só que a gente está próximo desse século que passou, né? No futuro, as pessoas assistindo esse documentário, eles vão dizer, realmente ele é do século passado, mas eles viviam, nós estamos vivendo, eu vivo, né? Próximo ao século que passou. Não é verdade?
Mas aqui, não, eu tô vendo os seus salários, né? Um ano depois, você passou a ganhar, era 26 mil, né? E depois, um ano depois, você passou a ganhar 82 mil. Olha isso. Era bom? Não era. R$82.774 por mês. Pois é. 82 mil dava... Correios? 83. Companhia Brasileira... Companhia Brasileira de Distribuição. É a tal, o tal supermercado. Na sequência veio os Correios e Telégrafos. Quanto que você ganhava? Hã? Quanto que você ganhava no Correio? Nos Correios, 190.380... Cruzeiros. Tá, era bom? Não, mas era bem melhor do que os anteriores. Tanto é que esse salário aqui dos Correios e Telégrafos, o primeiro salário meu dos Correios e Telégrafos, após esses dois trabalhos na Loja Americana e no supermercado como zelador de limpeza, durante 3 ou 4 meses, não me engano, não me lembro exatamente, eu pegava o salário inteiro e pagava a faculdade particular da Dulcina de Moraes. Foi quando, ainda já trabalhando, claro, nos Correios, eu via que as pessoas escreviam cartas pedindo bolsa de estudo, empregos para os políticos da época, cujo presidente naquela época era o presidente Sarney, meu conterrâneo. E o que, que eu fiz? Eu falei assim, não, eu não posso ficar pagando, pegar meu salário inteiro e pagar a faculdade. Eu estou prestes a desistir da minha faculdade de teatro, que eu queria muito fazer. O que é que eu fiz? Eu escrevi uma carta, peguei uma folha de papel maço, escrevi uma carta para o presidente Sarney na época, 1984 isso. E contei toda a minha história. Quando eu era criança, minha mãe levava a mim e os meus irmãos, para assistirem comícios lá em São Luís, enquanto ele era, na época ele era deputado, senador, e disse, eu estou para desistir da minha vida estudantil, quero ser ator, e eu preciso de uma bolsa de estudo. Foi quando eu recebi no dia seguinte um telegrama, do secretário dele, orientando que eu me inscrevesse na Caixa no crédito educativo da Caixa Econômica Federal, para de alguma forma essa bolsa ser agilizada através dele, e assim aconteceu. Eu parei de pagar a faculdade e ganhei a bolsa de estudo. A viver é uma oportunidade para a gente crescer, ser melhor a cada segundo, né? Então, eu quando me vejo no passado, não fui eu que mordi o pé do cobrador, não fui eu que trabalhei nas Lojas Americanas, na limpeza, limpando o chão, limpando o banheiro, não fui eu que carimbava cartas e cartas nos Correios e Telégrafos, né? Carimbava carta enquanto ligava o radinho, o videocassete, para ouvir a aula de francês, aula de inglês, ou estar estudando meu texto ali pela noite na aula e fazendo peças e tudo, que enquanto eu fazia faculdade, eu também fazia teatro, eu não parava, nunca parei, entendeu? É uma coisa obsessiva essa coisa de ser ator, né? Podemos fazer várias comparações, até entre as primeiras damas. Não há o que discutir. Uma mulher de Deus, família e ativa na minha vida. Não é ao meu lado, não. Muitas vezes ela está na minha frente. E eu tenho falado para os homens solteiros, para os solteiros que estão cansados de serem felizes. Procure uma mulher, uma princesa, se case com ela, para serem mais felizes ainda! Obrigado, meu Deus, pela minha segunda vida! Obrigado pela missão! Imbrochável.
Tem alguém dormindo ali, né? Ela, tô brincando. A redenção da nossa dor vai ser através da nossa conexão com a nossa história. Encarar a nossa história de frente, por mais difícil que seja, porque é assim. Só conhecendo e enfrentando o nosso passado, a gente vai conseguir o nosso progresso com ordem, mas também com amor. Tiraram o amor da nossa bandeira. Talvez tenha sido para a gente lembrar que o amor não está na bandeira, porque o amor tem que estar com a gente. Dentro da gente.